There she is. Cut her off. I've got her. Faz eu me estressar contigo não, hein, cara. Puta que pariu, hein. A porra da mina mora lá na casa do caralho. Mora lá no quinto dos infernos. E tu vem dizer que tá apaixonado? Vem dizer que ela te ama? Vá tomar no cu, porra. Tanta buceta aqui pra tu comer aqui nessa porra desse lugar. Para de ser boi, porra. Tu é muito gado, porra. Para de ser ingênuo, caralho. Enquanto você tá aí... Ela me ama e ele é o amor da minha vida. Enquanto você tá aí, ela tá lá sentando na rola de cinco negões e batendo com o pau dele na cara assim, ó.